num disco Recovers ali, aliás, tá pra venda ali, 5 pila, sei lá quanto custa a porra. Ou também você pode baixar na internet, que se foda. Usamos vários. E a gente queria mandar um pra vocês agora. Aí se chama Bloodstains. We choose, we choose, we choose.
Amanhã jogando no Brasil. Vocês vão tudo direto na balada, né? Igual eu. 11 horas da manhã é foda. Foi foda quando foi aquele no Japão lá, que todo mundo acordava cedo pra galera. Teve umas 4 horas da manhã. Pô, merda. Já ia beber. Essa música aqui é sobre isso, acordar cedo todo dia e trabalhar até o chefe final na pia. Essa chama 40 minutes of freedom! He's coming from your face. He's coming from your soul. He's coming.
Thank you.
aqui para aquelas pessoas que têm banda de novar. A letra dela fala assim, tá na estrada. Mas hoje eu vou fazer diferente, queria dedicar pra essa galera que trabalha aqui na balada. We'll be right back.
muito obrigado. Eles acabaram de lançar um disco que chama Kill Em All. Até o cara falou que nós somos emo também. Doing something.
Thank you.